um bueiro aberto. E agora, Junim? Junim Perereca teve uma ideia. Achou melhor colocar seu trator tapando o buraco para ninguém se ferir e vai pegar água empurrando mesmo. Muito bem, Junim. Enquanto Junim vai pegar água, sua esposa Lupita Perereca está esperando em casa para terminar seu banho. Enquanto Lupita espera, seus filhos estão assistindo o desenho na sala e Petrúcio Nicolau está tentando vender seu milho no Morro das Muriçocas.